HB System Bertolini, você vai encontrar sua cozinha, dormitório, closets, áreas de serviço. Pode fazer o banheiro, projeto personalizado, né? Personalizado pra você. Você precisa ver o que nós separamos pra você hoje. Só exemplo, hein? Exato. Cozinha em MDF, padrão clássica, branco, o que você tá vendo aí, tá? Menos o granito e os eletrodomésticos. Sabe quanto? Quanto? R$ 10.490. R$ 10.490. Estão esperando você aqui no Piso Sampaio do Casa Imóvel Shopping. O telefone? 3819-4841. HB System Bertolini.